Te desafio a comentar a palavra coroa de olhos fechados. Será que você vai conseguir? E aí, seus lindos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. E no vídeo de hoje eu vou estar te ensinando como pegar 5 itens grátis. E se você quiser estar aparecendo aqui no canal, é só você comentar a hashtag Minota que você tem chance de aparecer no final do próximo vídeo. Quanto mais você comentar, mais chance de aparecer. Então chega de enrolações. E bora lá começar esse vídeo. No primeiro jogo, gente, a gente vai estar conseguindo pegar 3 itens. Ele é esse daqui, é o Free Item Festival Time, com esse jogo aqui, ó. E o jogo, gente, é esse daqui que eu já estava. E aqui, gente, você vai conseguir 3 itens grátis, tá? Bom, então, basicamente, esse jogo é aquele jogo de Tycoon, né? Aqueles famosos jogos de Tycoon que você precisa aqui ficar coletando dinheiro e completando o joguinho. Mas então, Milka, como que eu consigo os itens grátis? Bom, como eu expliquei para vocês, aqui é um jogo de Tycoon, ok? Mas para você tá vendo os itens grátis, é bem fácil. É só você vir aqui, olha, nessa parte onde está escrito itens grátis. E vão estar aqui como você pega os 3 itens, que é o chapéu, esse daqui, que é esse som. E o terceiro, que é uma coroa que parece até Limited, né? Ela é bem bonita. Para você tá pegando tanto o som quanto o chapéuzinho aqui, a coroa, você precisa tá apertando os botões do festival, que eu já vou ensinar e mostrar para vocês quais são esses botões. Para você tá pegando esse daqui, que é o som, você precisa apertar 150 botões. Para você tá pegando a coroa, você precisa apertar 300 botões. E o que são esses botões? Os botões são esses negócios, esses botões azuis, gente, que ficam aqui para desbloqueando. Então você vem aqui, vai juntando dinheiro, desbloqueando e vai passando por cima desses botões. Então cada botão conta como um. Então você vem aqui, ó, por exemplo, um. Aí depois você vem aqui, dois, três, quatro, 5, e assim até chegar no 150, ó. Vocês vão ver que tá subindo, olha, tá vendo? E aí você tem que fazer isso até chegar no 150, você vai estar desbloqueando essa caixa de som. E aí, para estar desbloqueando a coroa, é só chegar no 300, tá? Então é só você indo continuar. E para estar desbloqueando o chapéu, você precisa encontrar 5 desses negocinhos aqui, que é tipo um negocinho de, acho que tipo de máquina, né? Como se fosse uma peça de máquina. E são 5 pedaços da Party Hat. É basicamente, gente, um iate que tem, que você, conforme vai desbloqueando, uma hora você desbloqueia esse iate. E lá na área desse iate, você vai conseguir encontrar os 5 desses negócios para estar desbloqueando. E é bem simples, é fácil, só que a única coisa é que ele demora demais para conseguir, gente. Eu já tinha jogado esse jogo antes, então eu já tinha desbloqueado muita coisa, só que mesmo assim não foi o suficiente para eu conseguir. Então eu tenho que ir realmente desbloqueando tudo, tudo mesmo. E bom, gente, como eu tenho que postar esse vídeo, eu não vou conseguir mostrar ele 100% para vocês, não vai demorar muito para eu gravar esse vídeo, mas vocês agora já sabem, é bem facinho de conseguir. E aí você vai jogando até conseguir desbloquear todos os níveis, ok? O próximo, gente, chama Twice Squad. Tá, pessoal, tô entrando aqui, tá? E o que você precisa fazer primeiramente é vir aqui reto, tá? Nesse Twice Squad. E aqui você vai entrar, tipo, num parque de diversão bem bonitinho. E pra você tá pegando esse item, você vai vir aqui reto e vir aqui nessa parte onde tem a montanha russa. É isso. Aí você vai estar pensando assim, né? Nossa, tá. E como que eu pego item grátis? Calma, que eu já vou estar te falando como pega. É bem simples. Obviamente que a gente vai entrar do jeito mais nada a ver, né? Então, assim, ó, já vou entrando assim. A gente não tá seguindo as regras corretas do game, né? De subir certinho do jeito que tem que subir e tá tudo bem. E aqui, gente, você vai vir aqui esperar para chegada do carrinho ali. Já tá chegando e é bem fácil. Assim que o carrinho chegar, gente, você só vai precisar tá tirando uma foto dentro do carrinho que você já consegue o item grátis. Inclusive, gente, essa daqui é minha conta secundária e eu tô com essa roupinha aqui. Olha que gracinha! Tudo item grátis. Ficou muito bonitinho. O que que vocês acharam? 100% item grátis. Mas enfim, olha, vai chegar aqui o carrinho. Você só precisa realmente vir aqui. Opa, com licença. E dá um jeito de sentar aqui no carrinho. Deixa eu tentar sentar aqui em algum canto. Senta, por favor. Aí, sentei. Você vai pegar aqui o seu celular, vai clicar e vai colocar em OK. E
pronto, gente, você já conseguiu o band-aid. É só isso mesmo, você já tá conseguindo o seu band-aid. Agora vamos para o próximo item grátis. E esse, gente, foi o item que a gente pegou do evento do Twice. Olha que gracinha que ele ficou. O próximo item tá aqui no Beyond Land, esse jogo aqui. Então, pessoal, pra você tá conseguindo o próximo item grátis, você só precisa pegar 3 ovos. Aqui fala que tem que pegar 10, mas não precisa pegar 10. Se você já pegar 3 ovos, você já consegue. Então, aqui, ó, já tem o primeiro ovo, pegamos, muito bueno. Agora a gente pode vir pra cá pra tá pegando o segundo ovo. É bem facinho, tá, gente? Vocês vão ver que em 5 segundos você já consegue tá pegando. Você vai vir aqui nessa montanha russa, né? Hoje só tem vídeo com montanha russa, muito bom. E aqui, pessoal, você tem que subir aqui nesse cogumelo, pular aqui pra cima. Ai, caí, não tem problema não, gente. É assim mesmo, é só subir de novo. Vamos voltar. Pulou no cogumelo, você vem pra cá. Daqui você pula aqui e pronto, você já conseguiu. Daqui a gente vai pular pra cá, vai subir tudo isso daqui, olha. Vem aqui e aqui já vai estar o outro ovo. E agora a gente só precisa pegar o ovo e já vai aparecer o band-aid ali que a gente conseguiu o quinto e último item grátis. Então bora lá conferir como é esse item. E esse foi o item que a gente pegou do Beyond Land. Olha que gracinha que ela ficou, gente. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo, até o próximo vídeo e tchau, tchau!